Olá, estamos de volta com o segundo bloco do seu programa Palavra Aberta, agradecendo você, telespectador, que nos acompanha todas as tardes. Eu quero agradecer aqui a Cristiane Batista, que nos acompanha do centro de Teresina. Parabenizando então pela temática. Ok, Cristiane? Muito obrigado. Tem uma pergunta aqui. Muito boa tarde. Esse evento do Dia do Trabalho é agora em abril? Sim, agora dia 28, não é isso, dia Rafael? 28, dia 28 de abril. Tem outra pergunta aqui também. Eu queria saber se eu posso levar meus filhos, se vai ter animação das crianças. É o Jocinel do Planalto Uruguai que está perguntando. Pode estar levando. Não vai ter algo voltado para crianças, mas o próprio show de humor já é aquela interação, claro, né? Todo mundo, que né? Aí é para todos. Com quem é o show de humor? Estamos ainda faltando a confirmação. Certo. Da programação artística. A programação está, né, sendo fechada ainda. É a programação em relação ao show já está sendo fechada. Está sendo fechada. Isso. Olha, nós estamos conversando mais uma vez aqui, só reforçando, com o Rafael Torres. Ele é gerente de intermediação do Cine. Agora nós vamos voltar a nossa entrevista mais para as ações do Sistema Nacional de Empregos. Nós estamos diante de uma crise, Rafael, e muita gente fala em desemprego, e esse termômetro já dá para ser percebido através do Cine, ou seja, as vagas reduziram, estagnaram. Qual a avaliação que você faz hoje do segmento de novas vagas de empregos através do Cine? Bom, Bartolomeu, como tínhamos falado durante todo o ano passado, né? Pois não. Questão da crise. A crise ela não afetou com tanta força o nosso Estado. A crise maior que o Cine ele enfrenta hoje não é nem a questão de disponibilizar as vagas de emprego. Vagas nós temos. Não caímos do que nós já temos costumes de fazer essas captações mensais. Então, quando sempre fechamos o mês, sempre com quase o mesmo número de vagas captadas, como sempre, durante todo o ano passado também, né? Então, bem, qual é a crise? Qual a dificuldade que nós encontramos hoje? Eu não posso aceitar de forma alguma, Bartolomeu, falar que no estado, na cidade, não tem vagas de emprego e chegar ao final do mês, por exemplo, nós termos dentro do nosso sistema cerca de 150, 200 vagas que não foram ocupadas porque não conseguimos pois um não. profissional. A qualificação. Aquela qualificação. Então, como é que eu posso dizer e aceitar que tem uma crise, sendo que durante um mês nós perdemos 100, 150 e até 200 vagas, porque não encontramos um profissional qualificado para aquilo? Uhum. Eu lembro agora, recente, atendi uma empresária que vai inaugurar uma empresa de lavanderia, só que uma lavanderia diferenciada, onde vai ser uma espécie de self-service, né? Então, o cliente chega, igual aqueles filmes americanos, o cliente chega e ele mesmo vai lavar lá a sua roupa, mas enfim, ele mesmo coloca a roupa na máquina e em uma hora a roupa vai sair seca. Bem, o que nós precisamos? Precisávamos de atendentes. E um atendente que soubesse repassar as instruções dessa máquina. Então, a empresária recebeu aí 40 candidatas, onde de 40 candidatas, nenhuma ficou. E aí ela veio correndo para o Cine, onde nós conseguimos alcançar ali para ela uma quantidade de candidatos. Enviamos para ela cerca de 30 candidatos dentro do perfil que ela quis. Então, bem, qual é o problema? Porque coisas mínimas. Essa empresária me contava que as pessoas que ela entrevistava, quando ela ia dizer que precisava trabalhar de cabelo preso, que precisava dar uma maneirada na maquiagem, que precisava estar com a unha feita. Coisa simples. Isso era o suficiente para o candidato não gostar. Recuar. Então, uma candidata chegou até a dizer para ela que empresa seria essa, que iria até falar a forma que ela tinha que amarrar o cabelo. Então, o que nós precisamos aprender aqui hoje é o seguinte. Nós temos que nos adequarmos às empresas. Porque se o candidato, ainda não sendo funcionário da empresa, ele já vai contra as regras da empresa, o que ele fará quando ele já for efetivado essa contratação? Sim. E que, então, o que eu tenho para dizer é, estamos em um momento difícil, sim. O emprego ele não está tão fácil. Existem muitas exigências para um salário que não é tão grande. Ou seja, precisamos de funcionários, as empresas precisam de funcionários que saibam ter uma boa comunicação, que tenham conhecimento de informática. Passei o ano todo, no ano passado, falando da importância das pessoas terem pelo menos a questão
do conhecimento na informática. E aí muitas pessoas ficam de fora porque não tem a informática. Aí vem a questão, mas o governo, o que o governo faz? A Secretaria do Trabalho e Empreendedorismo, como tem um setor de qualificação, vem qualificando. Agora vem um outro quesito, porque temos 100 pessoas na fila do Cine, ok? Essas 100 pessoas, quando nós vamos solicitar a escolaridade do ensino médio, porque hoje todas as vagas, todas que tem no Cine, estão exigindo o ensino médio. Até fecharmos o último dia do nosso trabalho dessa semana, nós não tínhamos uma única vaga para o nível fundamental, todas para o nível médio e o superior. Bem, quando nós vamos ver os candidatos e que pedimos a escolaridade, cerca de 60% deles ficam reprovados porque não tem a questão da escolaridade do ensino médio. E aí já é um trabalho, Bartolomeu, que o governo já não pode entrar nesse espaço, né? Porque cada pessoa, ela tem que ir em busca de concluir o seu nível. É uma questão muito intimista, né? É a intimidade da própria. De cada um. Já é da intimidade de cada um mesmo. De tomar essa decisão, de estudar. Realmente estudar não é bom, vocês sabem disso. Requer um esforço. Né? Então, o que nós vivemos hoje é o seguinte, quando nós vamos ver, por que as pessoas não conseguem finalizar os seus estudos? Porque há uma troca de valores, uma inversão de sentidos aí. Porque tem pessoas que casam cedo, casam, namoram, casam, enquanto é para estudar, e aí na época que era para estudar, na época que já era para namorar, casar, tem uma certa dificuldade, acaba antecipando as coisas, né? Aí ficam querendo terminar os estudos quando já tem família e é muito mais difícil. Então eu quero falar aos jovens, tá? Os jovens. Namorar a gente sabe que é bom, brincar é muito bom, mas melhor é estudarmos. Tem que estudar, porque vai chegar uma época, Bartolomeu, que o ensino médio ele já não vai ser mais nada. Hoje mesmo. É muito complicado. Muito até complicado. A formação superior, você tem que buscar uma especialização, um mestrado, um doutorado. Um mestrado, nós fizemos aqui uma seleção recentemente para pessoas de nível superior, para ganhar aí 1.400 e alguma coisa, e nem chegava a 1.500 né? reais. Então eu tinha na fila pessoas que estavam formadas em direito, em administração, ciências de computação, contadores, para concorrer a uma vaga aí que nem chegava a 1.500 reais. Rafael Torres, então resumindo, quer dizer então que a falta de uma qualificação profissional adequada ainda continua sendo um obstáculo no momento do acesso ao mercado de trabalho. Continua. Esta é uma realidade. Essa é a nossa realidade. Hoje, infelizmente, em uma entrevista de emprego, muitas pessoas estão ficando reprovadas por coisas simples, pela própria vestimenta. Pode ser que você não acredite, mas tem pessoas que vão participar de entrevista de emprego com um boné na cabeça. Então, tem pessoas que vão em busca de um emprego e vão de bermuda, de chinelo. Então, tem muitos candidatos que vão ao Cine de bermuda e de chinelo. Quando chega lá, tem uma vaga até disponível para ele ir, para pegar a carta de encaminhamento e imediatamente ir para a empresa. Mas como que nós vamos encaminhar para a empresa? Às vezes não é nem a falta de condições. Não é nem a falta de condições. Porque a questão educacional, porque já vi muitas pessoas ficarem reprovadas usando um boné caríssimo. Então, não é a questão, é o próprio comportamento. E outra coisa que tem reprovado muitas pessoas é a questão do currículo. O currículo, quando ele não é bem feito, um currículo mal feito, ele tem reprovado muitas pessoas. O currículo, ele é o cartão de visita. Certo. Ou seja, o perfil profissional, ele é a primeira coisa a ser apresentada na empresa. Então, quais são as principais falhas no currículo? Primeiro, informações inverídicas. Pessoas preenchem a questão lá de cursos profissionalizantes, tem até mestrado. Mas quando chamamos para pedir o certificado daqueles cursos... Trazer a comprovação, nada. Não tem. Então, isso já reprova os candidatos. Ah. Questão simples, que é a questão do objetivo. Exige pessoas que criam uma frase bonita de efeito no objetivo, mas aquela frase, ela copia da internet, cola no próprio perfil profissional... Imprime e vai. Quando aquele currículo chega na mão de um profissional de recursos humanos, ele sabe que aquela frase não é dela. Ele sabe que aquilo foi copiado, o famoso Ctrl-C, Ctrl-V. É. E se a pessoa não tem uma capacidade de elaborar um objetivo para colocar no currículo,
a profissional de recursos humanos fica imaginando qual é a capacidade que ela vai ter para elaborar aqui a questão do crescimento na empresa. Desenvolver uma atividade, então, né? Por mais que o currículo não tenha muitos cursos, mas coloque a verdade no currículo, porque isso tem, sim, influenciado muito nas decisões. Então, vamos lá, então, um bom currículo, objetividade e veracidade. E a veracidade. Não adianta você colocar algo que realmente você não tem o domínio, ou pelo menos algo que você não possa comprovar. Rafael, vamos para um outro ponto. O Cine está lançando um aplicativo, Rafael? Bom, estamos lançando o aplicativo por quê? Secretário Gessivaldo Isaías, eu já disse e nunca neguei que eu admiro bastante a ideia, o amor que ele tem. É uma missão essa questão do trabalho e que ele tem junto com o trabalhador. Vendo as pessoas na fila, que ainda tem uma quantidade de pessoas na fila, ele nos convocou e nos cobrou a questão de algo que ele mesmo já tinha até solicitado, que é a criação de um aplicativo. Como nós já temos o site, que o trabalhador já pode fazer isso pelo site, porém, nem todo mundo tem um computador, mas a maioria das pessoas tem um celular nas mãos. Então, o Cine já está lançando esse aplicativo, uma parceria juntamente com a ATI, e onde esse aplicativo, nós vamos depois estar falando sobre a data de lançamento dele, esse aplicativo, ele vai facilitar mais ainda a vida do trabalhador. Por quê? Porque com o celularzinho na mão, o trabalhador ele vai poder realizar o cadastro de emprego, ele vai visualizar os endereços dos postos, juntamente com seus telefones, eles irão visualizar a lista de vagas que será atualizada simultaneamente, essa lista das vagas, junto com seus requisitos, ou seja, ele vai ter o Cine todo ali em suas mãos, certo? Além do mais, nós vamos disponibilizar um canal de super interatividade, dentro o quê? Desse horário, de 7h30 da manhã até 1h30, cada trabalhador pode estar mandando ali a sua mensagem, e como se fosse um chat, né? E quase que instantaneamente, lógico, dependendo da quantidade das mensagens, nós estaremos respondendo os trabalhadores, de 7h30 até 1h30. Então nós vamos aguardar o lançamento desse aplicativo, né? Isso. E quando lançar, você volta aqui. Vamos voltar aqui para falar. A gente falar direitinho para os nossos telespectadores sobre esta novidade. Então, para finalizar nossa entrevista, Rafael Torres, você pode deixar o recado final. Ótimo. Para a participação aí do pessoal no dia 28, o dia T. Então, para finalizar, dia do trabalho, né? Dia 28, que é o dia T, dia do trabalhador, onde nós vamos estar fazendo esse evento. Agradecer a participação de todos os outros órgãos, que é no caso do BNB, do SEBRAE, que estarão lá apresentando suas palestras, junto para juntarmos todos esses serviços e oferecer para você, trabalhador. Então, dia 28, às 8 horas da manhã, inicia esse evento, que está sendo preparado de todo o coração, exclusivo para você, tá? Ok, então, Rafael Torres, muito obrigado mais uma vez, tá bom? O espaço está aberto aqui, depois você volta. Olha, por aqui nós estamos finalizando a última edição da semana do seu programa Palavra Aberta. Hoje, sexta-feira, é dia de estúdio interativo com a Luísa Gonçalves e com a Emanuele Mendes. Sempre grandes temáticas, sempre grandes entrevistas às sextas-feiras para você. Vamos lá. Olha, o tema do dia é como sair da zona de conforto e conquistar sonhos. Você que está aí parado, está descrente das coisas, esse programa pode estar voltado para você. A participação, a entrevista com a Gorete Oliveira, psicóloga, e com o jornalista e palestrante Luiz Fernandes. A parte musical fica por conta do Paulo Eduardo, Estúdio Interativo, logo mais às 15 horas e 15 minutos, na telinha da sua TV Assembleia.